deixar-me guiar, me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. É isso aí, mais uma vez. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. Boa noite. Boa noite, meu pai. Que bom estar com vocês. Olha que turma bonita aqui hoje. Olha que turma animada aqui hoje. Boa noite, meu pai. Que maravilha, o programa está mais que abençoado, hoje é sexta-feira, dia do Senhor, bênção do céu, aqui em Trindade, Goiás, na casa do Divino Pai Eterno. Que maravilha, Rodolfo, mais uma vez esse refrão maravilhoso. Olá. Maravilhoso. Eu seguirei, todos juntos, eu irei aonde for, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde for, Senhor. Como uma onda, tua graça me basta, teu amor me sustenta. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. É isso aí, em ritmo de Romaria, em ritmo de Romaria. Já estamos aqui em ritmo de Romaria, esperando chegar a hora. Tá chegando e agora dessa semana. Que coisa boa, Pai Eterno, que coisa boa. Como é que o Senhor nos dá uma festa bonita dessa, Pai? Muito obrigado, meu Divino Pai Eterno. Estamos aqui ao vivo na TV Pai Eterno, a TV das bênçãos do Pai, direto do Santuário Matriz, com tanta gente bonita. Agora eu vou falar com cada um. Agora eu vou falar com cada um. Vem aqui, você que está do outro lado, está vendo aí? O Santuário Matriz está cheio, cheio de amor, cheio de vida, cheio dos devotos, dos filhos e filhas do Pai Eterno. Por isso, não fique de fora, não fique de fora. Ligue agora no telefone 62-3506-9800. 62-3506-9800. Quero falar com você, viu? Eu quero rezar com você daqui a pouquinho pelo celular, pelo telefone, tá bom? Agora eu falo com você. Nesse telefone também, você faz seu cadastro, torna-se um membro, um filho desta família de amor. Família dos filhos e filhas do Divino Pai Eterno. Daqui a pouquinho você pode ligar, liga agora. Tem tanta atendente, né? Tanta gente boa para atender você, para rezar com você, para saber o seu nome. Faça parte dessa família de amor. O Pai Eterno te espera, meu amigo. O Pai Eterno te espera, minha amiga. Boa noite, meu amigão. Boa noite, Rodolfo. Tudo bem? Como é que tá? Sexta-feira, Rodolfo. Sexta-feira, né, padre? Olha, eu vou falar uma coisa pro senhor. Essa alegria do senhor é contagiante. Contagiante, viu? Maravilha, isso aí. Maravilha, Rodolfo. Obrigado pela acolhida, viu, padre? Amém, amém. Gente, olha, pra você, muito boa noite, viu? Que agora nos deixa entrar na sua casa e nos deixa fazer parte da sua noite de sexta-feira, viu? Muito, muito obrigado. E vem participar com a gente, viu? Acesse aí as redes sociais da TV Pai Eterno, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, onde você quiser. Manda sua mensagem pra gente, tá bom? Que a gente vai ler aqui no ar, viu? E olha, vamos nos alegrar, vamos nos contagiar com essa alegria do Padre Bosco, viu? É isso aí, porque hoje é dia 17, gente. Sabe o que significa dia 17 de julho?
17 de junho significa que só faltam 7 dias para a Romaria. Sexta-feira que vem, ou seja, daqui uma semana contada, já é o primeiro dia da Romaria. Ah, eu estou alegre, estou animado, esperando. Estou rouco já, vou começar a Romaria rouco. Mas não tem nada não, vou terminar rouco e com paz do Divino Pai Eterno. Olha, você que vai ligar agorinha, eu vou rezar com você. Fazer parte dessa família, fazer o seu cadastro, rezar, deixar a sua ligação, falar comigo, enfim, estou aqui à disposição, tá bom? Mas enquanto isso, eu vou rezar com algumas irmãs. Vem aqui, por favor, minha amiga. Por favor, fique de cá, olha para frente, diga no microfone o seu nome. Maria José, da cidade de Santo André, São Paulo. Boa noite, Maria. Boa noite. Tudo bem, padre? Minha querida? Graças a Deus, uma alegria muito grande. Maravilha. Estar mais uma vez na casa do Pai. Mais uma vez na casa do Divino Pai Eterno. Eu sou coordenadora de Romaria. Que maravilha. Venho sempre na Semana Santa. Que bom. E graças a Deus, olha eu aqui, antecipamos. Olha você aqui de novo, olha eu aqui outra vez. Ah, coisa boa, Maria José. Antecipando a Romaria. Antecipando a Romaria. Já faz parte, porque a Romaria já chegou, hein? Né? Graças a Deus. Já estamos respirando já. Graças a Deus, podendo celebrar muito. Quanta bom, gente, né? Veio contigo? Quantas pessoas vieram contigo? Dessa vez, padre, tem um total de 38 pessoas maravilha, comigo. Maravilha, Maria José, maravilha. Essas irmãs estão na sua Maria? Elas no seu estão e tem mais ali atrás que estão todas comigo. Essa é minha tia, irmã caçula do meu pai. Passa o microfone para ouvir a voz dela. Boa noite, dona Eva. Boa noite, padre. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus, melhor agora. Bora onde? Santo André também? Sou de Santo André, São Paulo. É? O que a senhora quer pedir ao Pai Eterno? Ah, muita fala saúde para os meus filhos, minha família. Tem 9 filhos, 14 netos, 5 bisnetos. Maravilha, sou Eva. Sou uma avó feliz. Amém, Eva. Mãe passa para outra amiga. Qual é o nome da senhora? Ana Maria. Ana Maria, tudo bem, Ana? Tudo bem, graças a Deus. Lá de Santo André também ou não? Santo André também, vizinha deles. Maria José, a Eva. Minha irmãzinha, qual o pedido que você quer deixar para o Pai Eterno? Olha, pela minha saúde. Amém. A saúde dos meus filhos, minhas noras, neto, neta, bisneto. Amém. Pai por nós todos. Benção, amém. Pela sua saúde, pela paz na sua família, na sua casa, da Maria José. A bênção para todos vocês. Amém. A gente sempre vem no santuário, vem agradecer, lógico. Todo mundo vem agradecer a vida. Mas vem pedir também, ué. Não é? Jesus falou no Evangelho: pedi e recebereis. Não é mesmo? Então vamos pedir também, ué. Se a gente pode pedir, vamos pedir. Se não pudesse, mas pode. O Senhor diz: pode pedir, pode pedir. Pedir saúde, bênção, paz, aquilo que faz bem. Não é pedir egoisticamente. Bens só pra gente. Então é pedindo saúde, a graça, né? Saúde. Qual o nome da outra irmã que tá conosco ali? Passa o microfone. Ô, meu amigo. Boa noite, meu pai. Boa noite. Boa noite. Eu já falei com a senhora aqui. Tô aqui de novo, só de Curitiba. Que lá. Bom. Eu falei, o senhor falou com o meu marido lá em casa. Pelo telefone. Isso, eu tava aqui E qual o nome de novo que eu não se lembro mais? Valduína. Valduína, fala pertinho. Eu conhecia, mas agora terminou a missa, ela está aí. Amém. Então, não sou eu. Amém. Mas eu queria agradecer, querido Senhor. Pai eterno, abençoe. Abençoe para toda a nossa família e para a família de fora, que tudo está precisando de rezo bastante. Me trazer meu socorro Amém. Na igreja. Já ganhei o divino Pai Interno. Ou em casa. Eu fiz o meu cadastro. Amém. Já ganhei o divino. Eu já tinha 2 anos, mas daí ganhou não tinha um. Ido mais para mim. Eu não estava mandando dinheirinho. Agora eu vim próprio para trazer. Deus abençoe. E arrumar meu contrato de novo. Amém. Aqui pra nós. Vamos rezar junto, Ave Maria? Vamos rezar. Por todos os pedidos de vocês? Vamos ver, meu marido, acho que tá lá. Como é que é o nome dele? Arceu? Arceu. Arceu, qual a cidade do Paraná? Curitiba. Curitiba, da capital? Arceu. Estamos em bastante. Arceu aqui, ó. Estamos aqui rezando, Arceu. Você não pode vir, mas nós estamos rezando, viu? E para você e para todo o povo de Curitiba, vamos à Ave Maria agora. Minhas amigas de terço, que nós temos terço toda amém, semana. Amém, amém. Ô, Senhor, eu vejo tudo, para todos aqueles que acertam comigo. Eu sou da igreja. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Obrigado. Obrigado, Mãe José. Obrigado, Senhor. E tem aquela jantinha, amém, dá vontade de comer lá. Gorinha, gorinha tem a jantinha ali. É, ah, coisa que vocês fazem. Amém. Lá. Vai com Deus, vai com Deus. Amém. Olha, gente, que coisa bacana, que coisa maravilhosa, viu? É o povo de Deus, é. Aqui no santuário é o povo de Deus, estamos todos juntos nesta casa bonita do Pai Eterno. Todos somos irmãos e ficamos emocionados aqui, sim, é verdade. E tem alguém na linha para falar comigo? É a Marília? Maria da Luz. Boa noite, Maria. Boa noite, meu pai. Tudo bem, minha querida? Tudo bem. Aqui de Trindade, Goiás. É. Amém, Maria. Maria da Luz Pereira. Tá boa, Maria. Você viu aí, Maria, tanta gente boa aqui na matriz? Tá vendo aí? Tô vendo. Que maravilha, Maria. Tô vendo. Na nossa casa, na nossa querida Trindade, né, Maria? É, querida casa do Pai Eterno, né? Amém. Maria, você quer daqui de Trindade? O que, é que você quer pedir pro Pai Eterno, minha filha? Eu quero pedir a saúde, né, da minha família. Saúde para minha família, saúde para, né? Pode pedir, pode falar. Todos os padres, a saúde para os padres, né, de Trindade. Amém, amém. Todos os padres do mundo inteiro. Nós estamos precisando. Saúde para o senhor, né? Amém, precisando. Padre Bosco, amém. Saúde de todos os padres. Amém. Que moram em Trindade. E os padres do mundo inteiro também, o Papa Francisco, pela saúde do Papa Francisco. Papa Francisco. Vão rezar, nossa, vão rezar a Ave Maria, então, pela saúde de todos nós, pela pois sua é. Saúde também, pela paz das nossas famílias. Amém. Ave Maria. Pelo fim da pandemia, pelo fim da pandemia. Pelo fim da né? pandemia também. Pelo a conversão do mundo, pela amém. Conversão do mundo também. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pai Eterno, abençoe, Maria. Saúde para você. Bênção do Divino Pai Eterno. Muito obrigado, minha querida. Bênção do céu. A gente precisa, sim, a gente precisa de saúde. Porque o trabalho não para. E a gente tem que continuar caminhando, não é mesmo? Aqui, pelo outro lado, na rua, rezando, né? Enfim, reze pelos sacerdotes, sim, e reze por esta Romaria. Padre João Paulo, ontem na missa de Corpus Christi, que é o reitor, lembrou bem. Vamos rezar pela Romaria, viu? Vamos rezar para que tudo ocorra bem com as bênçãos do Divino Pai Eterno. Tem mais alguma irmã que vai falar comigo agora? Quem é? Produtor, vem cá, por favor. Mais três amigas. Boa noite, fala no microfone seu nome. Claudete. Aqui no microfone, qual o nome? Claudete, o Brasil inteiro está te vendo, Claudete. De onde? De Santo André da Romaria, que está Maria, segura que estava aqui agora com o senhor. Ah, do Santo André também, Santo Claudete. André também. Coisa boa. O que você quer pedir ao Pai Eterno, Claudete? Eu quero agradecer. Pela cura do meu filho Marcos, que ele, graças a Deus, foi criado de um câncer. Mas eu já dei o testemunho lá em cima na igreja amém. Também há 3 anos atrás. E graças agora foi constatado que ele está curado, graças a Deus. Graças ao Divino Pai. Por eles ter pegado o coronavírus também. Mas graças a Deus graças já estão tudo curado. Benção do Pai. Pedir bênção para minha família toda e para o mundo inteiro que está precisando muito. Amém, Claudete. Pai Eterno te abençoe. Amém. Sempre. Hoje é aniversário do meu marido. Qual o nome dele? Gilberto de Melo Rabelo. Ô Gilberto, Gilberto de Melo, aí de Santo André. Bênção do Divino Pai Eterno para você, Gilberto. Saúde, felicidade. Parabéns, Gilberto. Parabéns. Bênção do Pai Eterno. Passa o microfone. É sua irmã? É? Boa noite, filha. Graças a Deus. Deus te abençoe. Qual o nome? Cleusa Aparecida da Silva. Cleusa, fica aqui, Cleusa. Fica aqui. Cleusa, é de Santo André também? Santo André também. Coisa boa. O que você quer pedir ao Pai Eterno, Cleusa? Eu quero pedir saúde para minha filha, para minhas netas, para meus netos, para meus bisnetos, para todos os padres que eles precisam também. E para todo o povo de Deus e que acalma aquela guerra que a minha filha mora lá perto. Amém, Pai Eterno. Amém. Misericórdia, Pai. Que cesse toda a guerra, né? Nossa Senhora de Fátima, interceda sempre por nós pelo fim da guerra.
Que o Pai Eterno te abençoe, acolha seus pedidos e intenções hoje e sempre. Amém. Amém. Vem daquela van de Santo André também? Sim, Maria. Então segura aí. Qual o nome? Sofia. Tudo bem, Sofia? Tudo bem, graças a Deus. Quem você quer pedir ao Pai Eterno, Sofia? Eu quero pedir saúde. Saúde para mim, para o meu irmão, para minha cunhada, que meus pais são falecidos. Amém. Então, eu peço bastante saúde e proteção para minha família. Pai Eterno te abençoe, Sofia, você, suas intenções, sua família, sua casa. Vamos rezar junto nós quatro. Ave Maria, todo mundo junto. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Pai Eterno, abençoe não somente vocês, mas vocês, as intenções de vocês, a família e todos que rezam conosco para a TV Pai Eterno e todos que estão nesse santuário maravilhoso do Pai Eterno. Amém? Amém. Vai com Deus, Deus abençoe, obrigado. Obrigado por fazer parte desse programa nosso. Boa noite, meu pai. Rodolfo, que maravilha, né? Maravilhoso, amém, né, padre? Coisa mais amém boa do mundo, viu? Receber esse tanto de devoto aqui no Santuário Matriz. E o carinho, hein? Lindo demais, é, né? Isso gente, é muito bom. Muito padre, eu vou falar uma coisa pro senhor. Às vezes a gente tá assim, num dia... Brocochô. Brocochô demais, é, aí recebe um carinho desse. Carinho. Renova as energias, tá, né? Você tá andando dois dias de ônibus. Pois é, não é? E chega aqui com essa alegria toda, né? Dois dias de ônibus, sem comer nada direito. Sem dormir direito. Onde furou pneu, juntando os trocados para pagar o café. Pois não é? A vida é boa demais. Vamos pro intervalo. Vamos lá, vamos cantar intervalo então. Agora. Pela fé em Deus somos novas criaturas. Firmes na esperança somos novas criaturas. Todo junto. Pai eterno, fazem novas todas as coisas. Pai eterno. Pai eterno, fazem novas todas as coisas. Vivendo a caridade, somos novas criaturas. Oi, devoto e devota do Pai Eterno, está chegando a hora de você receber em casa esta carta, assim como eu recebi. Está chegando a hora de nos encontrarmos mais uma vez. E por meio da carta, nós queremos dividir com você essa ansiedade, essa alegria com a Romaria 2022, a tão esperada festa em louvor ao Divino Pai Eterno. Por isso, se você ainda não recebe essa carta mensal, não perca tempo, é fácil. É só, basta acessar o nosso portal paieterno.com ou ligar para nós no operadora 62-3506-9800. Ah, e esse telefone também é o WhatsApp. Faça parte você também da nossa família de amor. Romeiros para o reino, somos novas criaturas. De Deus os mensageiros, somos novas criaturas. Pai eterno, fazem novas todas as coisas. Pai eterno, fazem novas todas as coisas. Diretor, você tem um cartaz aí, diretor? Vivendo pra nós, diretor. Somos novas criaturas. É o cartaz da Romaria. Confiança, somos novas criaturas. Cante você também. Pai eterno, fazem novas todas as coisas. Pai eterno, fazem novas. Olha aí o cartaz, a tradicional festa em louvor ao Divino Pai Eterno, Romaria 2022, 24 de junho, sexta-feira que vem,
a 3 de julho aqui em Trindade, Goiás, com o tema Pai Eterno, fazem novas todas as coisas. Olha ali, a imagem do Pai Eterno lá atrás, tem lá os internos da Vila São José Pedro Cotolengo, ali ó, os internos da Vila Cotolengo, do outro lado pessoas em oração, divino Pai Eterno, ah, que maravilha, coisa boa. Lindo demais, demais, Rodolfo. Demais, padre. Lindo demais. Uma semana já, né? Já. Sabe o que é meu medo? Ah. Passar rápido demais a festa, é, né? Então vou aproveitar. Tem que aproveitar cada dia. Cada dia. Desde a hora dos foguetes. Desde a hora do foguete. Né, até o final, da última missa. É, comprar um pacote de Red Bull. Ah, não pode fazer propaganda, não. É. Vou comprar um pacote de energético para poder segurar, segurar o negócio. Se pudesse ficar os 10 dias acordado, né, padre? Ah. Para poder aguentar assim, isso é bom demais. Já pensou? Coisa boa. Eita. Mas vai chegar sexta-feira. Coisa boa de Deus. Olha aqui. Olha aqui, que coisa boa nesse santuário hoje, lotado de devotos, filhos do Pai Eterno. E você já ligou? Se você não ligou ainda, ligue agora. Ligue agora no telefone 62-3506-9800. 62-3506-9800. Seja um filho, uma filha, amado, amada, do divino Pai Eterno. Bênção do céu, meu irmão. Bênção do céu, minha irmã. Faça parte dessa família, nós contamos com você, contamos com você. O Pai Eterno precisa de todos nós juntos e de você também. O pouco com Deus é muito, o muito sem Deus é nada. Amém? Amém. A irmã vai falar comigo aqui na frente agora, vem cá, as duas, vem cá. Boa noite. Fala no microfone. Boa noite. Tudo padre? Bem? Tudo bem, graças a Deus. Qual o seu nome? Maria Aparecida Silva Rosa. Tudo bem, Aparecida? Tudo bem. Lá de Santo André? Lá de Santo André. Chamo de Maria Aparecida ou de Cida ou de Aparecida? Ah, me chama de Cida. Cida. É. Tudo bem, Cida? Tudo bem. E eu vim mesmo hoje para agradecer. Certo. Para agradecer. Então certo. Não vou redumir para não falar todos, né? Tá certo. Mas Deus sabe que eu tô aqui agradecendo a toda. Minha família mais pegou, pertinho. Minha família pegou convite, né? Certo. Aí, graças a Deus, estão tudo bem, não ficou com sequela. Certo. E eu vim agradecer também que eu tive um desvio na coluna, né? Certo. Fiquei paraprege, fiquei sem falar. Meu então Deus. Agora eu já tô voltando a minha voz. E tá tão bonitona assim, ué? Isso, voltando a minha voz, já tô andando bastante. Graças a Deus. E eu tô feliz por estar aqui hoje. Maravilha. Pela excursão dessa mulher, que ela é maravilhosa. Que maravilha, ela Cida, tudo, maravilha. Tá? E agradeço a sua graça. Peço todos os dias, mas agradeço todos os dias o Divino Pai Eterno. Amém. Porque é uma benção tão grande. Nossa Senhora. E aí ganhei um bisneto também, deu maravilha. Problema no parto, mas depois foi tudo maravilhoso. Maravilha. Ele já está com 3 meses. Que coisa boa. Então é só alegria. Então é porque eu você peço tem fé, minha Cida. Família. É porque você tem fé. Fé. Fé mesmo, fé. Todos tem, os dias. Das 10 às 10h30, a oração do Pai Eterno, não tem ninguém para me tirar dali Amém. Do joelho do chão. Maravilha. Eu fico feliz. E a mais feliz te abençoe aqui. Sempre. Ai, Deus, muito Deus. Obrigado, Pai Eterno, pela vida da Cida, obrigada. Pela sua vida, Maria Aparecida. Bênção do Pai Eterno, Pai. Todos os dias. Amém, Maria. Amém. Que bom sorriso bonito, animada. Nossa, nossa, animada de estar aqui. É a primeira vez que está vindo aqui, não? A primeira vez. Por isso está alegre desse nossa, jeito. Nossa, meu animada. Deus. Já, quando ela falou vamos, eu não pensei Porra, duas vezes. Pai Eterno. Deixa se eu não tiver falar dinheiro, um Deus ajuda que dá um jeito, e né? É. Vamos voltar de novo. De padre. Novo, de novo. Boa noite, minha querida. Boa noite, padre. Pertinho do microfone, qual o seu Boa nome? Boa noite. Maria Aparecida. Oi? Também. Mesmo? E você, como é que é chamada de Maria Aparecida? Cida Santana. Cida Santana. É. Cida Santana, você está bem? Estou bem, graças a Deus. É de Santo André também? Também. É, graças também. A Deus. Primeira vez que eu estou vendo Primeira aqui. Vez está aqui, Cida? Isso. Maria José me chamou. A Cida Santana. É, a Maria José me convidou, eu vim, porque há muito tempo que eu estava querendo vir, né? Mas nunca tive a oportunidade. E agora deu certo. E agora, graças a Deus, deu certo. E agradeço Cida Santana, tudo. O que, é que você quer agradecer ou pedir ao Pai Eterno? Vou falar. Saúde, né? Em primeiro lugar, para minha família. Para minha família. Certo. Né? E para o mundo que está precisando de mais paz, mais amor. Certo, né? Certo. O mundo está muito de cabeça para baixo. Parar com essas guerras, com essa pandemia. Amém. Com, sei lá, tá, esse o povo está muito né? maldoso. Amém. Muito, né? Amém. Eles tinham que vir aqui conhecer o orfanato daqui para ter um pouquinho mais Amém. De amor. Amém. Porque eu aprendi muito hoje. É uma hoje. Casa interna aqui, a Vila São José Bento Cotolengo. Isso, 320 internos tratados hoje com tanto carinho. Vi você viu lá? Eu sou feliz.
Amém. E de ver tanta gente, abandonada, né? Sofrendo, né? E eu sou feliz que eu tenho a minha família, tenho meus amigos. Vamos rezar Ave Maria? Vamos juntos? Vamos. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Que o Divino Pai Eterno abençoe a senhora, abençoe sua casa, a da Cida, todas as famílias do Brasil que rezam conosco nessa noite santa de hoje. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vai com Deus, filha, vai lá, vai lá. Amém. Eu fico com o Rodolfo agora preparar a música de Nossa Senhora Aparecida para nós. Prepara a música de Nossa Senhora Aparecida. Vamos lá. Né? Para a gente cantar agora depois desse telefone aqui, tá bom? Tem alguém na linha para falar comigo? Cordiolino, boa noite, meu irmão. Boa noite, meu pai. Tudo bem? Tudo bem. Que bom falar contigo novamente. De Capitão Enéas, Minas Gerais. Isso mesmo, Minas Gerais. Amém. Amém. Qual que é a sua intenção? Qual que é a sua intenção, meu amigo? É, minha saúde, minha mãe, toda e minha família. Muito bem, muito bem. Saúde da sua mãe, a sua saúde, a sua casa, sua família, a bênção do seu lar, a saúde, o sustento para você, o sustento da sua casa, a saúde para todos os seus amigos, vizinhos, o seu trabalho, enfim, toda a sua vida e a nossa também. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pai Eterno, te abençoe sempre, meu irmão, na saúde e paz do Divino Pai Eterno, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém, amém. Bênção do Pai Eterno para o povo de Capitão Enéas, Minas Gerais. Ô, estado abençoado. Fala isso, tem mineiro aqui hoje, tem? Tem muito mineiro aqui. Agora eu falo, quem vai falar comigo agora? Vem cá, vem cá. Vou ver se dá para falar com todo mundo, que é tanta gente aqui hoje. Vamos ver, vamos ver, vamos ser breve. Ai, boa amém. Noite, boa pai. Noite, minha querida. Boa noite. Tudo bem? Tudo qual o seu nome? Eleonita. Eleonita, tudo bem, Eleonita? Eu tô muito feliz de estar aqui. Eu estive aqui em abril, certo, na Páscoa, certo, e agora a gente voltou. Certo, e vou voltar muitas vezes, se Deus quiser. De qual cidade você está vindo? Santo André. Santo André. Santo André. Amém, Leonita. Então, hoje é aniversário da minha filha, certo, tá fazendo 46 anos, certo, né? Qual o nome dela? Kátia Regina. Kátia Regina. Ô, Kátia Regina, bênção do Pai Eterno, minha filha. É, eu estou feliz, mas ao mesmo tempo eu fico um pouco triste, porque eu perdi meu filho. Certo. Há um ano e três meses, né? Certo. Um ano e três meses. Qual o nome dele? Odaí José Fontebasso Júnior. Pai Eterno, abençoe você, filho Odaí José, hoje e sempre. Amém. Então, era um cuidando do outro e Deus trouxe dois. E agora estou eu e Deus cuidando de mim, né? Amém. E eu amo estar aqui. Eu até penso de vir morar para cá, de tanto que eu amei. Amém. Né? Então, depois que ele se foi, aí eu comecei a passear, porque eu conheci a Maria José, eu vim para Maria José. E eu amei essa terra santa aqui de Goiás, amém. Trindade. Pai, eu amo. Te abençoe eu muito, amei. Saúde, bênção para essa senhora. Todos os dias, bênção do céu, amém, bênção padre. Do Divino Pai Eterno. Amém? Amém. Deixa eu ouvir a voz da menina aqui. Boa noite, filha. Pode boa ficar noite, mesmo, padre. Tudo bem? Foi um sonho estar aqui. É. Nossa, o meu sonho, eu pensei. Qual o seu nome? Anésia. Vira pra cá, Anésia, prazer te ver aqui, ó. Tudo bem, Anésia? Tudo bem, graças a Deus. Lá de Santo André também? Sou de Santo André. O povo bom de Santo André está aqui hoje, hein? Bênção pra essa cidade maravilhosa. E é pela primeira vez que eu estou vindo aqui. Adorei aqui. Amém. Eu falei, será que eu vou morrer sem conhecer lá o Divino Pai Eterno? Veio, eu tenho aqui. Veio. Aí já vim, já colaborei, já ganhei a imagem dele, amém. Eu vou levando para minha casa.
estou muito feliz, Padre. Muito feliz. Eu peço a Deus que ninguém, todo mundo que vem aqui, colabora com a obra, porque é uma coisa muito divina. Maravilhosa, né? Muito maravilhosa. E eu durmo com a televisão ligada, é terço, é as missas. É muita bênção. Amém? Vamos rezar Ave Maria juntos? Vamos. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Muito obrigado, meninas. Bênção do Pai Eterno. Com Deus, o Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vai lá no rapaz. Rodolfo, tem alguma mensagem aí pra gente? Temos bastante, viu, padre? O pessoal continua participando. Isso é muito bom, viu? Vem participar com a gente através das redes sociais, do Instagram, do Facebook, do YouTube, do Twitter. Onde você quiser, basta acessar lá, @TVPaiEterno e mandar o seu recado pra gente. Ou se não, pelo telefone, né, padre? 3506-9800. Você deixa seu recadinho lá também, que o pessoal manda aqui pra nós, tá? E olha só, a Rita Gonçalo de Souza, lá de Casa Nova, na Bahia, ela fala, diz assim, peço orações por mim, pela minha saúde, também pela saúde do meu esposo, Manuel, e por toda a minha família. Também a Maria Nilza Cunha, de Sete Lagoas, em Minas Gerais. Ela diz assim, peço pela minha saúde, que está com a pressão alta, e também pela conversão dos meus filhos. Também a Floriza Alves Santos, lá de São José da Boa Vista, no Paraná. Ela diz assim, gostaria de pedir uma oração pela minha filha Daniele. Ela bebe bastante, tem um filho que não mora com ela. Que o Pai Eterno cure-a e também cure a todos da minha família. A Maria da Penha Teles de Oliveira, de São Paulo, capital, ela diz assim, peço orações pela minha saúde e também de toda a minha família. Acompanho o programa todos os dias. Manda um abraço para mim, muito obrigado, e também para o senhor, viu, padre? Muito obrigado, filha. E ela diz assim, também pede orações pelo aniversário de Antônia Aparecida. Ah, mais uma aqui, olha só, de Goiânia, o Francisco de Lacerda Lima. Ele diz assim, peço orações para mim, Francisco de Lacerda Lima, e também para toda a minha família, para minha esposa Maria Gonçalves Lima, que já estamos na... Olha, ele diz assim, que estamos pela segunda vez infectados pela Covid. Então, que Deus abençoe vocês, viu? Melhoras, esperem em Deus que tudo vai passar, tá bom? Amém, amém. E é isso aí, é isso aí. Beijo para o Eterno, fé... Fé no Divino Pai Eterno, porque Ele é o nosso Deus de amor. Ele é o Pai de todas as coisas, Criador de todas as coisas, é o nosso Pai Eterno. Eu já volto com você. Agora no intervalo, já eu volto com algumas pessoas ainda rezando conosco, neste momento bonito do programa Boa Noite, meu Pai. Intervalo. É de sonho e de pó o destino de um sol, feito eu perdido em pensamentos sobre o meu cavalo. É de laço e de nó. Oi, devoto e devota do Pai Eterno, está chegando a hora de você receber em casa esta carta, assim como eu recebi. E está chegando a hora de nos encontrarmos mais uma vez. E por meio da carta, nós queremos dividir com você essa ansiedade, essa alegria com a Romaria 2022, a tão esperada festa em louvor ao Divino Pai Eterno. Por isso, se você ainda não recebe essa carta mensal, não perca tempo, é fácil. É só, basta acessar o nosso portal paieterno.com ou ligar para nós no operadora 62-3506-9800. Ah, e esse telefone também é o WhatsApp. Faça parte você também da nossa família de amor. Aparecida, ilumina-me na escura e funda o trem da minha vida. Sou
esclarecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Amém, Nossa Senhora Aparecida, amém, amém, Mãe Aparecida, Mãe do Brasil. Bênção, a bênção de Nossa Senhora Aparecida a todo o povo brasileiro. Olha a imagem bonita de Nossa Senhora Aparecida aí na sua casa, ó, chegando aí. E eu vou agora conversar com aqueles que não deu tempo de conversar. São tanta gente hoje, vou conversar. Qual o nome da senhora? Maria de Fátima do Carmo. Tudo bem, Maria de Fátima? Eu estou bem. Vem de onde, filha? Eu vim de Lima Duarte. Lima Duarte, Minas Gerais. É, vim com dois ônibus. Amém. Lá. Qual o pedido do Pai Eterno, filha? Pedir graça para minha família e agradecer ao Pai Eterno, que hoje eu fiquei sócia do Pai Eterno. Ô, Maria, nós agradecemos mais ainda. Bênção, bem-vinda à nossa família. Obrigada. Amém? Bem-vinda. Realizei o sonho de ver você de perto. Amém. Que maravilha de vir para o Pai Eterno abençoando. Peço oração para toda a minha família. Para todas as amigas. O Marquinho, que é o dono da excursão, e todos que estão na nossa Romaria, todos que estão presentes aqui. Amém. E para vocês aqui também. Amém. Agora a senhora. Aí. Qual o nome, filha? Maria Carolina Ferreira. Dá para ficar aí, Vem de Lima Duarte também? Lima Duarte também. Bênção do Pai Eterno. Tem 4 anos que eu. 4 anos seguidos que vem. O que quer pedir ao Pai Eterno? Eu quero pedir bênção à minha saúde, para a minha família, para minhas netas, que estão tudo grávidas. Quero muita saúde para ela, de vir para a Eterno, dar uma boa hora para ela. Deus, Pai Eterno, abençoe e derrame bênção na sua vida, sua família, saúde, bênção e proteção. Pai do Filho e Espírito Santo. Amém. Passa para um amigão aqui. Qual é o nome do senhor? Eu sou Jacinto Alves de Macedo Filho. Amém. Jacinto. Sou de Santo André. Santo André. Eu venho agradecer uma grande graça que eu recebi da doença da minha esposa, que ela estava muito adoentada. Eu fiz essa promessa e vim cumprir. Amém, Jacinto. Eu vim com a excursão da Maria José, uma conterrânea nossa, sim, que mora em Santo André também. Só tenho que agradecer. E pedido é pedir para paz para a família, paz para o mundo. Saúde. As pessoas acreditar mais no ser humano, que o ser humano está muito desacreditado. Amém. E... Pai Eterno te abençoe, Jacinto. Fé acima de tudo. Saúde para você, Jacinto. E graças ao Divino Pai Eterno, a recuperação sempre da sua esposa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Obrigado, filho. Amém. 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 Como é que é o nome do irmão? Raimundo. Tá bom, Raimundo? Tá bem. De onde o senhor é, filho? Em São Bernardo. São Bernardo? Uhum. O que você quer pedir ao Pai Eterno, filho? Bem emocionado? É. O que você quer lembrar ao Pai Eterno? Muita saúde. Tive muita vontade de vir até aqui. Amém. Amém. Amém, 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 amém. Está emocionado demais aqui. Pai Eterno, dê saúde ao Senhor. Bênção e proteção todos os dias. A cura para sua casa, sua família. Hoje e sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até o padre chora, viu? Até o padre chora também de emoção. Amém? Deus abençoa. Amém. Vem cá para frente agora, os irmãos que não falou. Na fila aqui. Amém. Chega mais para cá assim. Qual o nome da senhora? Maria. Vem de onde, filha? De Guarulhos, São Paulo. Amém. Vocês fazem o padre chorar. Guarulhos. Não vou fazer o senhor chorar, não. Guarulhos. Qual a intenção que o senhor está indo para o Pai Eterno? Olha, vim agradecer. Agora, depois de 2 anos, a gente está voltando. É a 12ª vez que eu venho para cá. Maravilha. Com caravana. Eu monto a caravana e venho. Amém. E quero agradecer esses 2 anos de pandemia, graças a Deus. Estamos aqui de volta, né? A senhora é coordenadora da caravana? Isso. Que benção. É. E também pela minha família, pela saúde, de minha saúde, do meu filho, também pela bênção que o Pai Eterno, a graça que foi concebida pelo Pai Eterno, o emprego do meu filho. Amém. Saúde e bênção, filha. Amém. Amém. Vou passar para frente aqui, que eu tenho um aluno devoto hoje, senão a gente fica... Como é que você quer pedir o Pai Eterno, filho? De onde você vai? É Lima Duarte, Minas Gerais. Nós viemos uma excursão de 85 passageiros. E peço pelos meus companheiros e pela saúde da minha mãe também, que ela anda muito doente e algumas tias minhas. Amém. E eu, quando eu sinto bem aqui, já é a 6ª vez. Sinto muito bem recebido. Sinto até alivio no corpo. Amém. E eu faço um agradecimento divino para o Eterno, que eu dava muita dor de cabeça, frequente. E eu pedi a ele, pôr nos pés dele, e ele me aliviou.
Bênção do Pai Eterno. Vou passar aqui para frente, senão eu não falo com os dois irmãos aqui. O nome do senhor? Fausto Moreira Delgado. De onde, seu Fausto? É, de Lima Duarte, da Zona da Mata Mineira. O que, que pediu o Pai Eterno, senhor? Pedir a paz no mundo, né? Essa guerra que está trazendo um transtorno enorme para o mundo inteiro, né? Amém, senhor. A pandemia também, né? Amém, seu Fausto. E que Deus ilumine e nos dê graça para acabar com essa pandemia. Essa guerra, com essa pandemia, com tudo mais. Bênção do Pai Eterno, Fausto. Bênção do Divino Pai Eterno para o senhor, para toda a família. Amém. E agora o irmão, que não falou ainda. Chega para cá. Sou de Campo Largo, né, que eu falei. Qual o nome do senhor? É Quirubim. Eu quero uma benção para minha neta, que foi no médico, ela está com 11 anos, o médico falou que ela está com diabetes. Certo. E, então ela não está podendo comer muita coisa, a gente fica assim, dando só aquelas coisas que ela qual pode o nome comer. Dela? Brenda Maria. Amém. E daí tem a minha mulher, que é Maria dos Prazer, que também precisa de uma benção também. E a Maria Vitória, que é a nossa pequenininha, fez 3 anos, né? A Brenda, a Maria Vitória, a esposa, e sua vida também, que se recuperou da Covid, toda a casa, que o Divino Pai tem as minhas graças do céu, em nome do Pai, do Filho e do Divino Espírito Santo. Amém. Com Deus, filho. Pois é, daí obrigado. Eu depositei um dinheiro lá na secretaria para ajudar, que nós contribuímos. Mas queria deixar um dinheiro, que eu fiz um pedido, que ele atendesse, que eu sarasse. E tá bom? Eu ia, tô bom, já estou trabalhando há tempo. Amém! Mas vai, tudo de bom. Amém, o senhor também. Maravilha, maravilha, tá vendo aí? Maravilha! Vamos para o Alô Devoto, vamos para o Devoto, senão não dá tempo. É com você, Caísa, no Alô Devoto. E o programa Alô Devoto, com aquele objetivo especial de levar você a conhecer tantos lugares onde o Pai Eterno tem feito obra nova. E hoje eu trouxe você até o seminário São João Maria Vianney. A Arquidiocese de Goiânia faz um trabalho lindo na formação aí para seminaristas, né? Até eles alcançarem e chegarem até ao sacerdócio. E você vai conhecer tudo isso, esse trabalho realizado aqui pela Arquidiocese de Goiânia, que a Associação Filhos do Pai Eterno contribui, apoia tudo isso, com certeza, com a oração. Enfim, a gente está junto nesse trabalho porque somos igreja, uma grande família. E eu estou aqui ao lado do Padre José Luiz, que é reitor dos seminários aqui da Cidade da Comunhão. E Padre, desde já nós agradecemos muito por disponibilizar o seu tempo para falar com a gente. Sua bênção. Deus abençoe a todos aqueles que estão nos ouvindo. E é uma bênção também para nós hoje poder falar um pouquinho do processo formativo na Arquidiocese de Goiânia. Aqui nesta casa, Seminário São João Maria Vianney, nós temos 7 dioceses estudando aqui. Ela fica aqui nesse lugar, Cidade da Comunhão, um complexo de formação da Arquidiocese de Goiânia. Mas este seminário, ele pertence a 5 dioceses. Por isso, nós temos seminaristas de diversas dioceses e outras 2 dioceses que também compõem aqui a nossa casa. É uma alegria poder falar com vocês neste momento aqui na TV Pai Eterno para dizer um pouco dessa ajuda da AFIP, que tem nos favorecido também na formação. O padre José, o senhor falou agora, né, de várias de outras dioceses que fazem parte, que tem seminaristas que estão aqui. Às vezes, nós estamos lá participando da missa, de algumas pastorais na nossa comunidade, a gente não tem noção da grandiosidade do trabalho que a igreja realiza na formação desses seminaristas, enfim. E as pessoas, com a oração e quando ajudam a igreja, elas estão contribuindo para que o melhor seja oferecido aí para essas pessoas que têm um chamado especial. Exatamente. Por exemplo, nós, o nosso prédio é aqui, o lugar de funcionamento. O Instituto, nós temos o Instituto Santa Cruz aqui também neste mesmo complexo. E as dioceses que fazem parte desse seminário em que nós estamos envolvidos no trabalho de formação,
a Diocese de Jataí, a Diocese de Pameri, a Diocese de Bom Jesus da Lapa, a Diocese de Barreira, a Diocese de Rubiataba, Mozarlândia, também a Diocese de Itumbiara e a Arquidiocese de Goiânia. Todos nós, com a ajuda de vocês, estamos envolvidos nesse trabalho formativo. Hoje nós temos 36 seminaristas desta casa. Desses 36 seminaristas, 14 são de Goiânia. No seminário propedêutico, que é aquele lugar de início da formação sacerdotal, que funciona no seminário Santa Cruz, também nesse espaço, na Cidade da Comunhão, nós temos 12 rapazes. Desses 12, 4 são da Arquidiocese de Goiânia. Desse modo, dentro de todo o processo formativo que nós temos, para poder um dia devolver esse jovem à comunidade, são 8 anos. 8 anos. 1 ano no propedêutico, esse período inicial, 3 anos de filosofia e 4 anos de teologia. Isso tudo para poder dar à igreja e dar ao povo de Deus bons pastores para servir a igreja de Jesus Cristo. E como é importante falar sobre isso, você que acompanha o Alô Devoto, você quando ajuda uma obra de evangelização, você quando se une, aí na sua comunidade também, nós estamos te motivando a se envolver, por quê? Porque você às vezes não fala, mas está faltando padre, está precisando de um padre para ir lá na fazenda, aqui. Você viu o Padre José Luiz dizendo quantos rapazes estão respondendo a um chamado de Deus. E é nossa parte rezar por eles, mas também contribuir para que a melhor formação seja oferecida para eles. E Padre, aqui nesse complexo tem o CPDF, se eu estiver errado, o senhor pode me corrigir? Nesse CPDF acontecem alguns encontros também quando a igreja, quando a arquidiocese necessita? Sim, só explicando para vocês, nós... demos o nome desse complexo de Cidade da Comunhão. Aqui funciona o Seminário Menor, o Seminário Propedêutico Santa Cruz. Aqui nós temos também a Residência Episcopal, onde mora o senhor arcebispo. Nós temos o CPDF, que é o Centro de Formação Arquidiocesano, Dom Fernando. E nós temos o Instituto Santa Cruz e o Seminário Maior Interdiocesano São João Maria Vianney. Por isso nós chamamos de Cidade da Comunhão, lugar da formação. E no CPDF é o lugar exatamente que tem muitos encontros formativos, que funcionam nesse espaço. Mas também aqui neste seminário, às vezes nós promovemos alguns retiros com jovens crismandos, para que possam conhecer o seminário, possa também de alguma forma ajudar financeiramente, mas o nosso intuito é a evangelização, é fazer com que o jovem possa conhecer este seminário, conhecendo possa amar. E amar, dar a vida por causa de Cristo, servindo como padre. Esse é o nosso objetivo, nossa intenção. Gostaria de aproveitar, talvez assim, ao vivo não, mas gravado mesmo, mas aproveitar para dizer que agradecer imensamente à FIP, porque vocês veem essa casa bonita que nós temos aqui, não é que nós não temos dificuldade, mas foi a ajuda da FIP, ajuda de vocês, que contribuíram com a FIP e ela pôde nos ajudar a reformar a nossa casa, porque já estava realmente quase caindo. Nosso muito obrigado a você que contribuiu e que Deus possa abençoar largamente a sua vida. Mas eu gostaria também de dizer que existem 3 formas de ajudar. Primeiro, a sua oração. A oração, em primeiro lugar, pedindo ao Senhor da Messe que envie jovens para que responda sim a Deus. A segunda é a resposta generosa do jovem. Se nós rezamos, nós esperamos uma resposta generosa desse jovem para servir a Deus no caminho sacerdotal. E terceiro, nós precisamos da sua ajuda para manter também esse lugar. Como vocês são devotos do Pai Eterno, nós somos devotos do Pai Eterno, vocês contribuem com o Pai Eterno, contribuem com as obras sociais desta igreja particular. Agradecer imensamente, mas dizer que nós também precisamos muito da ajuda material dos senhores e senhoras. O nosso muito obrigado, que Deus abençoe.
Obrigado, Caís. Obrigado, o quadro Alô Devoto, prestando conta dos nossos trabalhos. Mas nós já estamos aqui voltados à imagem do Pai Eterno, aqui dentro do Santuário Matriz do Divino Pai Eterno, diante da imagem do Pai. Cantemos, rezemos, pedindo as bênçãos do Pai Eterno. Estendendo nossa mão à imagem do Divino Pai Eterno. Me seguro em teu amor. Nos agarramos ao Pai. Tu és a minha ajuda, pois eu sou tão fraco, sou tão pecador. Eu me agarro em ti. Sim, Pai Eterno. Deus de amor, me seguro em teu amor, em teu amor de Pai. Tu és a minha, abençoa, ajuda, transforma, pois eu sou tão fraco, sou tão pecador. Nessa noite, Pai Eterno, queremos entregar a vida de cada homem e mulher, com esses irmãos que vieram de Santo André, vieram de tantos lugares, com todos os devotos do Pai Eterno nesta noite de hoje, tantos filhos e filhas, Pai, nós queremos agarrar sempre a Ti as nossas necessidades, a nossa vida, Pai Eterno, os nossos trabalhos familiares que estão em casa, todos aqueles que fazem parte deste mundo, Pai, com as Tuas bênçãos. Abençoe-nos, ó Divino Pai Eterno, o Senhor que é Deus, Pai Todo-Poderoso, abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Muito obrigado, Pai. Boa noite, meu Pai. Eu me agarro em Ti, me seguro em Teu amor. Tu és a minha ajuda, pois eu sou tão fraco, sou tão pecador.